Oi, galerinha, eu aqui de novo com mais uma decoração de bolo para vocês. Lembrando que o último vídeo eu fiz de um jeito e esse aqui de outro jeito para depois vocês decidirem qual o melhor para vocês. Valeu? Então vamos lá? Thank you.
Então, meus amores, esse é o resultado do nosso bolo. Eu espero que vocês tenham gostado. E aí, eu vou querer aquela votação. Não esquece, tá bom? Um beijo e tchau, tchau. Lembre-se de voltar o vídeo para votar, tá bom? Fui. Deixe seu like.